sua atenção no que eles dizem, mas eles não dizem nada. Yeah, yeah. Fidel tem mochete, no sarro de você que não faz nada. Yeah, yeah. E eu começo a achar normal que algum boçal atire bombas na embaixada. Yeah, yeah. Oh, oh. Se tudo passa, talvez você passe por aqui e me faça esquecer tudo que eu fiz. Se tudo passa, talvez você passe por aqui e me faça esquecer. Toda forma de poder é uma forma de morrer por nada. Yeah. Toda forma de conduta se transforma numa luta armada. Whoa, whoa. A história se repete, mas a força deixa a história amamantada. Deixa a gente ignorante, fascinado. E é tão fácil ir adiante, se esquecer que a coisa toda tá errada.